de arte. Eu fui eleito no Belo Horizonte para proteger as pessoas de Belo Horizonte. Eu sou um cara inteirado em todas as áreas. Não vou discutir com a senhora os meus conhecimentos artísticos. Não vamos. Eu sou parlamentar nessa cidade e não vou permitir isso. Pois não, galera. Bom dia, Vitor. Tudo bem? Qual que é a placa? Sim. A indicativa que fala que não é recomendado apenas para menores de 18 anos? É essa que você quer me falar? Isso não quer dizer que está proibido, não. Pessoas de bem, Ministério Público do Estado de Minas Gerais, vamos fazer valer a lei. Entendeu, né? Já mostrou os trabalhos dele em Belo Horizonte inúmeras vezes, mostrou no exterior a qualidade artística de seu trabalho. Não vai ser um vereador que vai avaliar, ele, muito menos um vereador ignorante. Não é meu corpo, não é seu corpo, não é o corpo de ninguém, nem meu pênis, vagina ou bunda. Imoral é quem quer fazer dele prisão, cárcere de ignorância e preconceito, doença. Indecente não é o desnudo, não é o sexo balançando ao vento, nem o corpo deitado no chão da galeria sem movimento. Indecente é a fome, a miséria, a opressão. É o choro da criança sem futuro, é o hospital sem remédio e o povo sem pão. É a árvore que cai no final da tarde para esmagar quem trabalha na chuva. Imoral é o demagogo, o moralista, o falso profeta, o mal intencionado que quer me prender na sua estreiteza de mundo. Indecente é o que se faz de bobo por conveniência, é o alienado que rumina satisfeito sua ignorância. Imoral é o lucro, a ganância, a ostentação. Indecente é o câncer, a lepra ou a AIDS. São os tiros que pipocam de Las Vegas à Síria, da Europa à Rocinha. É a Constituição rasgada, a justiça seletiva, o jornal que só desinforma. É o futuro congelado em leis que atendem a não sei quem. Imoral é a propina, é o dinheiro na cueca, o ouro debaixo da cama, é o Torquemada de plantão. É o hipócrita que rouba o próximo e depois vai para as ruas gritar, pega ladrão. É quem transforma Deus em carrasco. É quem o imola em loja, mercado, grana. Imoral não é o corpo que chora e ri, geme, defeca e treme, transpira e ejacula. Nós não podemos aceitar é que uma exposição de arte seja censurada por uma turma que não tem moral nenhuma.